Tem muitas coroas. Aqui tem muitas coroas com o nome, tudo com nome, né? Tem a Passagem, tem aqui a Coroa da Restinga, tem a Coroa da Passagem, aí vai levando. Muitos nomes de coroa tem por aqui. Fácil, né? Quem põe chumbinho é mais fácil do que você põe uma ostra, um sururu, que é dentro do mangue, pode se cortar. E na coroa é mais fácil de você mariscar. Aqui a restinga, a passagem, o barro, é o cascalho, é firmiano, a coroa do ribeiro, o guará, tudo isso se põe um chumbinho. Aqui a coroa daqui da restinga. Era muito chumbinho. Ali a coroa de belo, o oiteiro. Tudo pega chumbinho. Todas as coroas tem marisco. O lugar onde dá é realmente o marisco. É na coroa. Tem os mariscos do mangue, que é a ostra, o sururu, e tem o chumbinho, que nós ponhamos na coroa, porque ele só dá na coroa. Comecei a mariscar desde criança. Minha mãe me levava para a coroa, eu estava de uns 3 a 4 anos. Daí fiquei indo para a maré, depois chegou a idade de ir para o colégio. Quando a maré era de tarde, o colégio era de manhã, eu ia para a maré. E marisquei até um bom tempo, né? Tinha uns 50 e poucos anos, já estava mariscando. Depois começou a. Com as dores nas pernas, nos braços, aí o médico suspendeu de eu mariscar. Me aposentei por mariscadeira, graças a Deus, agradeço a Deus por hoje eu ter essa aposentadoria, que eu pagava a minha colônia. E até hoje, graças a Deus, eu sempre venho assim, uma vez ou outra. Mas não para cavar, para vender. Venho apanhar as espiguarias, venho pegar siri. O nome dessa coroa é Coroa das Neves. E eu gosto de mariscar aqui por isso, por ser perto de casa. Eu venho. E marisco, aí não demoro muito, daqui a pouco eu estou em casa, entendeu? E longe não, se demora tempo mariscando, chego em casa já tarde, às vezes ainda vai fazer almoço, quando deixa pronto, tudo bem, quando não deixa é cansado, muito cansativo. Aqui tudo é, eu acho que tudo tem um tempero do mar, né? Tudo tem um tempero do mar, porque a partir da origem das pessoas, né? Porque são de origem de beira-mar, de origem do pescado, marisco, de estar sempre presente na maré, então eu acho que isso tem muito a ver com a origem deles. Porque já parte de serem marisqueiras e pescadores, então eu acho que isso já influencia muito. E o samba é uma coisa que integra essa manifestação, integra esse orgulho, integra essa participação deles com o mar. Sambar é bom, né? Porque também é bom para dores, né? Sambar. A gente esquece das dores. É depois, quando passa, que o sangue esfria, as dores voltam tudo de novo.
A canoa eu tô pra frente minha canoazinha, botando minhas gaiolas, tirando, pescando, com rede, com tudo. E o instrumento do samba eu tô com a tombadura. Na realidade, nós fazemos tudo diante da nossa realidade, né? Que é a pesca, que é com a rede, que é a pesca, é mariscar. As mulheres sempre saíam para mariscar, porque hoje nós vestimos bermudas, calças, mas naquele tempo não se vestia, né? Mulher só vestia saia, vestido. Então a gente sempre ia mariscar de saia. Então tá tudo dentro da nossa realidade de antigamente, né? Sambar na nossa praia, na nossa areia, entendeu? A gente samba do mesmo jeito, mas mais à vontade, porque sambamos de pés descalços. E aí é melhor ainda, é tudo de bom. Cá, como eu toco minha canoa, com minhas gaiolas, minha pescaria e tudo, é uma coisa. E cá é um lazer, vou pro samba, um lazer que eu gosto, sempre amei e amo, e não vou deixar enquanto eu não tiver mesmo velho. Bom, o samba Vovó Maria foi criado a partir do pedido de um dos integrantes de uma das nossas manifestações culturais. Edilson, filho de Marivaldo e seu Adilson. Ele me disse que aqui em Matarandiba tudo terminava em samba. Qualquer festinha, qualquer comemoração, sempre tinha um samba de roda. E a mãe dele era uma pessoa que canta, né? Inclusive é uma das nossas cantoras das manifestações culturais, e que a mãe dele cantava muito bem o samba. E aí nós reunimos o grupo, fizemos a proposta de fundar o samba de roda, que foi bem aceito tanto pela comunidade como pelos integrantes das outras manifestações culturais, e assim foi criado o samba de roda Vovó Maria. E esse nome foi dado porque Marivalda, que é a nossa cantora, né, ela escreveu uma letra de um samba de roda falando do Vovó Maria, porque as Marias daqui, né? Então ela fez o samba botando Vovó Maria, que o samba nosso, ele voa, ele quase sai do chão, né? Porque é tão bonito, ele é tão envolvente. E aí nós decidimos que o nome seria esse, Vovó Maria. Tem eu, tem Adilson, tem Gilson, tem Diego, que já é neto, e tem um pequenininho de 9 anos, vai fazer 10, que tá no meio também, samba mirim. Tem minha esposa Zélia também, que pediu muito pra gente entrar, eu aí entrei no samba, mas ela... E hoje ela é a cantora e eu sou o tocador, sou o músico do samba. Eu me sinto feliz. É uma coisa que a gente se distrai, a gente sai, vai para o lugar, nós somos convidados, já fomos para Salvador, nós já fomos para São Paulo. Vai para todo lugar aí, nós vamos. Todo mundo gosta do samba, porque todo samba tem uma palavrinha, uma frasezinha que fala da maré, que fala do marisco, que fala do peixe, né? E isso influencia muito, porque a beira da praia tem aquele samba que é de beira de praia, né? Que é o nosso mesmo, aquele samba corrido, que é o nosso. Tem o samba de outras linhas, que são mais lentos, mas o nosso samba é samba de beira de praia.
o samba hoje é patrimônio imaterial, né? E nós fazemos parte disso. A gente saber que a gente faz parte, que nós aqui na Ilha de Itaparica somos um grupo de samba, de roda, assim, é autêntico, é valorizado, que faz com orgulho, que tem uma participação muito grande das pessoas. Você veja que começa hoje, depois do Vovó Maria, a gente já criou o Samba Mirim, que a gente sabe que é a sequência do Vovó Maria. A gente sabe que a partir daí, o Vovó Maria ele não vai parar, ele vai continuar, porque a gente já tem as crianças chegando. Então, acho que isso é muito importante. Hoje, Matarandiba é conhecida por conta também do Vovó Maria, principalmente por causa do samba de roda, porque é o nosso carro-chefe da cultura. E aqui no município, a gente sabe, a gente não quer assim, se valorizar demais, mas a gente sabe que o nosso samba de roda é um samba que tem um nome. Nós temos um nome a zelar, a gente tem um nome a cultuar, a gente tem um nome a se orgulhar. Então, Vovó Maria faz parte da cultura, sim. Com a linguagem de indígena de antigamente, quando tinha os sambas aqui, que não era mais nem da minha época, mas que ficou as raízes, como hoje nós estamos criando o samba mirim, para que amanhã, quando a gente não estiver mais aqui, eles dê continuidade. Então, eu acho que nós temos continuidade desse povo que já se foram e que deixaram essas mudas criadas já pra gente. Quando terminar dos adultos, quando ela já tem um samba mirim pra tomar o lugar. Porque tem muita gente já saindo, não tá aguentando mais, aí sai. Aí nós já estamos botando um samba mirim, são os netos, os filhos, dos pessoal do samba. Samba dos coroas. Samba muito bom, dos coroas e das coroas. Mariscal não está trabalhando, né? E samba está divertindo.